Tem alguma coisa errada aí nessa cena e garanto que ela faz total diferença para você que está assistindo. A trilha sonora transforma um filme e é com ela que conseguimos dar ritmo para um vídeo. É onde inserimos humor, ação e suspense. Temos o poder de manipular o sentimento de uma cena toda. Tem também os efeitos sonoros. Eles são importantes para dar sentido ao vídeo, tão importantes quanto a trilha sonora. Eles podem arruinar ou melhorar cada vez mais a sua produção. Isso tudo ajuda na construção da narrativa audiovisual. A Liga entra agora em um dos piores e mais temidos universos. O Brasil é um drama, mas também uma aventura. E aqui no curso de sonoplastia você vai aprender sobre som direto, trilha sonora, efeitos, mixagem e masterização. Eu sou o Zé Neri e vai ser um prazer passar para você os meus conhecimentos. Vamos nessa?